O defensor do rio foi derrotado. O legado de São Jorge está comigo. É por isso que nos encontramos, Eivor. Para que eu levasse um verdadeiro guerreiro a um prêmio merecido. Você acredita que isso pertenceu a esse Jorge, um homem santificado? Quem pode saber? Mas é agradável pensar que sim. Por mim, devemos acreditar. E quer saber? Pode ter outros de onde esse veio. Continue suas incursões. Nunca se sabe quando você vai se deparar com outra lenda. Você já melhorou o salão dos Jomsvikings? Um salão melhor atrai guerreiros superiores.